Eu. Eu vou trabalhar de manhã e, para não deixar o Júlio sozinho o dia todo, encontrei um sítio muito a correr, mesmo ali aqui ao lado do estúdio, que chama-se a Quinta do Sol, que é um hotel para cães. Então, o que acontece muitas vezes é que eu venho cá e deixo de manhã, e depois, quando saio, às 8 da noite, 7 e meia, ou o que for, venho buscá-lo. O que acontece também aqui é que o Júlio parece gostar mais de estar aqui do que estar em casa. Claro que é tudo mimado, não é? Oh, Júlio! O que é que tens a dizer sobre isso, Júlio? Júlio, o que é que achas disto? Vais para o hotel? Ele já nem quer saber de ti. Não, já nem quer. Amiguinha, amiguinha. Vai, obrigado. Olha! Já vinha. Olha, Julinho! Isto é felicidade, deixar um cão no hotel para cães. Alright, I'm ready. Tan, tan, tan. Começamos com 46 zoom, fazemos tudo. E depois vamos aqui. Exatamente. E depois aqui, volto uma máquina para aqui. Exato, mas como estamos numa cena agora e demora um bocado, não há grande sentido. Pergunta lá ao Paulo. É que vocês são todas magras, nem que vem comigo. Nem que vem. É só 1,85. Só dois. Ah. Jéssica! Sim? Faz o suco. Faz tu agora. É a outra Jéssica. Ah, outra Jéssica? Outra Jéssica. Ah, quem é que é outra Jéssica? Quem é ela? A tua colega! Ah, é? Desde quando é que temos uma outra Jéssica aqui na plural? Olha, não sei se achas graça. Tem 24 horas para dar o nome. 24 horas! Estou aí! Consegues? Tá, tá. Olha, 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 olha. Se eu estou pronta, só me falta vestir. Queres que me vá vestir? Sim, né? Toda a ajuda é pouca. Anda. Anda, fofa. Bom dia. Fala, André. Preciso falar contigo. Ah, bom dia. Bom dia. Ah, ah, ah. Eu gosto de pizza, mas também eu acho...
sardinha. O que eu gosto mesmo é de umas sardinhas. Passadas. Espera um bocadinho mais, para ela não ouvir o tomate. Sim, porque eu já tinha ouvido. Exatamente. E, não, pelo contrário. Projeto. Dá-lhe mais tempo dela ir chegar lá, lavar as mãos. Passar tudo o que quiseres. Sim, pronto, ou seja, espaço.